first things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Jean Silva correu, bateu. Pega a última cobrança do Vila do Jean Silva. O Kozlinski achou o canto. Cruzamento, ó, gol! Defendeu Kozlinski! No contrapé do goleiro. Mas Kozlinski opera um milagre em Mirassol. Neto Moura partiu, pé direito, bateu bonito pro gol, espalma Kozlinski! É o cara do Guarani, é o melhor jogador do Guarani. Quarta defesa dele é uma defesaça. Levantamento, toque de cabeça! De novo vai buscar Kozlinski! Sensacional! Tá na cara do gol, pra fazer, ele cruzou, pintou, em cima do goleiro! Kozlinski é que vai para a segunda cobrança, pressionado pelo torcedor do Corinthians. Kozlinski, o gol do Guarani. Cobrança rasteira, mais difícil pro Cássio, né? Vem chegando, vem trazendo, ele vai fazer. Bateu! Salva Kozlinski! Matada no peito, a bola sobrou com o Igor, vem na jogada individual, vai fazer um golaço, Kozlinski! Espetacular a saída do goleiro do Guarani. Olha o Santo André, Tocantins, espalma Kozlinski! Zeca, pé esquerdo, ele bate pro gol! Kozlinski faz a defesa! Boa bola pro Arthur! Na cara do gol! E o Kozlinski saiu muito bem! Voltou, bateu o Lourenço, espalma Kozlinski!
finta dentro da área. Vai bater pra fora! E o Kozlinski dá um tapa de mão esquerda pra salvar o Guarani.